Um acidente nas obras da linha 6, laranja do metrô provocou o desabamento de parte da pista da Marginal Tietê, na zona norte da capital paulista, próximo à ponte da Freguesia do Ó. Segundo a Companhia de Engenharia de Tráfego, CETE, todas as pistas no sentido da rodovia Ayrton Senna foram interditadas, segundo o Corpo de Bombeiros, durante as escavações com o Tatuzão, máquina responsável por abrir o túnel subterrâneo do metrô. Uma adutora foi atingida ou talvez o próprio leito do rio Tietê. O acidente provocou a inundação da obra. Ainda de acordo com os bombeiros, todos os trabalhadores conseguiram deixar o local. Apenas dois, que tiveram contato com a água contaminada, foram socorridos por precaução. A reportagem da Agência Brasil entrou em contato com a Secretaria Estadual de Transportes Metropolitanos e com a Acciona, empresa espanhola responsável pelas obras.